Opa, Ricardo Sander aqui do Centro Suzuki Indaiatuba e do canal Dicas para Violinistas. E nesse vídeo aqui eu vou falar sobre habilidades. Vídeo para você, professor de violino, viola, violoncelo, tá? Sobre habilidades, sobre desenvolver habilidades e sobre as prioridades que a gente tem que ter para poder ensinar um instrumento. Bom, e antes de começar, como sempre, se inscreve no canal, deixa o seu joinha. Se você não gostar do vídeo, pode deixar o seu dislike, deixa o seu comentário também lá embaixo falando do que você não gostou, ok? E na descrição do vídeo tem vários links de redes sociais para você seguir, para você conhecer, acompanhar os meus alunos, ver o meu trabalho e conhecer mais de perto, tá bom? Bom, Ricardo, o que são desenvolver habilidades, né? Eu vejo você posta aí no Facebook, o Centro Suzuki Indaiatuba, vocês postam que o objetivo de vocês é desenvolver habilidades. Bom, primeira coisa, assim, falando de um modo mais simples, eu gosto de falar que eu não ensino música. Eu não ensino música para aluno. Eu não tô aqui, ele não tá me pagando para eu ensinar música para ele. Né? Ele tá me pagando para eu ensinar a tocar violino. Né? Então eu tenho que ensinar ele a tocar, não ensinar música. E hoje os professores, muita gente, acaba ensinando música, quer ensinar música, musiquinha. Quantos mede o progresso, né? As pessoas querem, tanto o aluno, quanto o professor, quanto o pai, às vezes, querem medir o progresso do aluno pelo número de músicas que ele sabe tocar, tá? Então, pare com isso, isso não leva a nada. A gente já não faz isso há muito tempo aqui, há alguns anos, no Centro Suzuki Indaiatuba, e a gente tem ótimos resultados. Procura aí o nosso canal do YouTube, você vai poder ver os nossos alunos tocando sempre muito bem. E eu vou te falar hoje, nesse vídeo aqui, sobre 5 habilidades, né, dentro das prioridades de ensino. O que são as prioridades de ensino? Ricardo, onde você aprendeu isso, né? Hoje eu já ouvi falar isso em algum lugar. O professor José Márcio, ele tem, né, de São Paulo, ele tem um curso onde ele ensina sobre o ensino coletivo, né? Recomendo, porque eu não fiz, mas com certeza deve ser muito bom o curso. O professor José Márcio Galvão é ótimo, procurem ele aí no Facebook, tá? Ele tem um curso onde ele ensina como trabalhar, ensinar por habilidades, né? Como que eu aprendi? Ah, mas como que você sabe isso se você não fez o curso com ele? Eu fiz os cursos da metodologia Suzuki, e isso vem da metodologia Suzuki, tá? Quem fala muito sobre isso é o professor Edward Kreitman, sobre ensinar por prioridades. Você, como é isso? Você tem que ensinar, você tem que ter a prioridade, a número 1, a número 2. Se a número 1 tá boa, não adianta passar para a número 2. Se a número 2 não tá boa, não adianta ir para a número 3. Ok? Então você tem prioridades e aí você tem que seguir aquilo. E as habilidades estão no meio. Bom, então rapidinho, 5. Como que eu trabalho isso sempre nas primeiras aulas, as primeiras 2, 3, 4 semanas talvez. Não sei se é grupo, se é individual. Tá? Eu dou vários tipos de aula. Músicas bem simples, corda solta, né? Exercícios que eu tenho na minha metodologia, no meu jeito de dar aula, exercícios que eu passo, que eu aprendi nos cursos que eu fiz, né? E que eu ensino no meu curso. Eu tenho um curso, tem o link aí embaixo também, como ensinar violino 3.0, se você tiver interesse, clica lá para você saber mais, né? Eu ensino isso detalhadamente, passo a passo. Então, por exemplo, habilidades e prioridades. Número 1, violino no corpo. Tem que estar um instrumento bem colocado no corpo. Se não estiver segurando o violino com a cabeça, muito bem, bem colocado, espalheira arrumadinha, não adianta você querer tocar nada, porque não vai ficar bom. Então essa é a prioridade número 1. E a habilidade, né, de fazer isso daqui. Número 2, qual é? Mão do arco. O arco, a mão do arco tem que estar redondinha, dedinho em pé em cima do arco, os dedos redondos. Eu ensino, tem vídeo aí no canal falando sobre a mão do arco, um dos primeiros vídeos. Habilidade 3, arco no quadrado. Tem também, tem que formar um quadrado aqui, né, entre o braço, o antebraço e o arco subindo no violino. Tem que ter um quadrado, assim, né, para você estar tocando no ponto de contato certo, nessa metodologia que eu estou ensinando, do jeito que eu ensino, ok? Número 4, ponto de contato, aonde eu passo o arco. É próximo do cavalete, ou é em cima do espelho, ou é no meio? O arco no meio. Então essa é a próxima habilidade. Né? E a próxima prioridade. E a número 5, que é a troca de cordas. Quando eu troco de corda, né, o meu braço tem que... Não posso fazer assim, ó, tocar na corda sol assim, o cotovelo lá embaixo, né, e eu tô tocando na corda sol. Não, eu tenho que estar tocando na corda sol, o cotovelo da corda sol, corda ré, cotovelo da corda ré, corda lá, cotovelo da corda lá, corda mi, cotovelo de corda mi. Tem que cada altura. E quando troca de corda, tem que mexer essa parte aqui do braço. Então,
Essas são as 5 primeiras habilidades, né? E nessa ordem de prioridade que eu ensino para os alunos. Então eu vou ensinando, numa aula eu ensino, trabalho muito aquilo, ah, começou a ficar legal, tá bacana, vamos ensinar número 2, né? E aí então, durante algumas semanas, eles trabalham somente isso, somente corda solta. Daí eu tenho passo a passo que eu faço, e ia levar muito tempo aqui, e para isso que eu fiz o curso também, para ensinar quem quer aprender de fato, entrar lá e saber mais como ensinar esse passo a passo dessa parte de prioridades e habilidades, ok? Então, se você gostou, não esquece, deixa o seu like e para e pensa. Você está ensinando habilidade para o seu aluno ou você está ensinando música? Muito obrigado, até o próximo vídeo.